Impugnação é um meio de defesa processual que é dado ao devedor que poderá utilizá-lo quando, por exemplo, houver uma arrematação do imóvel em leilão judicial. O prazo para propor a defesa é de 10 dias a partir da assinatura do auto de arrematação pelo juiz competente do processo no qual se deu a arrematação, isso conforme previsto no Código de Processo Civil. É um assunto um tanto técnico, deixa muita gente em dúvida e a gente resolveu falar mais sobre o assunto, conversando agora com o advogado especializado em leilão judicial de imóveis, Paulo Mariano, nosso convidado aqui no Isso é Bahia. Seja bem-vindo. Tudo bom, Paulo? Bom dia. Alô, muito bom dia. Primeiramente, quero agradecer à Rádio Apaze pelo convite para poder esclarecer um pouco mais sobre leilão judicial de imóveis, sobre impugnação. Também agradecer aqui a toda a produção, aos ouvintes. E me coloco à disposição para qualquer esclarecimento a respeito sobre leilão judicial de imóveis, a sua impugnação, prazo, quando é possível, se é possível, se há uma penalidade. São muitas dúvidas, não é? Dá para se imaginar. Primeiro, explica para a gente, essa impugnação, ela é em defesa de quem está tendo ali o imóvel leiloado ou contra quem não está, quem está perdendo o imóvel? A impugnação ela é favorável a quem está perdendo o imóvel. Isso pode ser o proprietário do imóvel, pode ser aquele que tem o compromisso de compra e venda do imóvel, ou seja, ele ainda não tem a propriedade, ele tem os direitos de propriedade. Pode ser um terceiro que também não fez parte do processo, estava na posse desse imóvel, um locatário. Então, se ele não soube durante a instrução do processo e só tomou conhecimento quando ele foi retirado da posse por meio do oficial de justiça, ele também pode impugnar. Então, cabe ao devedor, no caso, na maioria das vezes, o proprietário, o detentor da posse, que pode ser aquele que detém o compromisso de compra e venda, mas não regularizou a sua propriedade ainda, ou até mesmo o locatário, que não foi intimado durante a instrução do processo. Então, todo aquele que tiver interesse na posse do imóvel pode impugnar. Mas a impugnação é só no prazo de 10 dias. Ultrapassado o prazo de 10 dias, aí somente uma ação autônoma para tentar aí uma rescisão dessa arrematação. Então, só para ficar claro, vamos imaginar. A pessoa ela tem um imóvel, mas se torna devedor lá, por qualquer motivo, e perde o imóvel, ou seja, ele acaba sendo levado para um leilão judicial. Ele é vendido nesse leilão, aí o proprietário ele pode contestar essa venda, que seria essa impugnação, desde que respeite o devido prazo. É mais ou menos isso? Isso, tá perfeito essa colocação. Ele pode usar essa impugnação, que é a defesa, né? A gente chama um remédio processual que ele tem para se defender. Aí ele pode alegar o que ele entende correto aí, se ele não foi intimado de algum ato do processo, se ele não foi intimado quando esse imóvel foi penhorado, ou se ele não foi intimado quando esse imóvel foi avaliado, ou se ele não foi intimado quando o dia que esse imóvel iria à praça. Isso falando só sobre intimações. Pode ocorrer também de se houve uma arrematação, e essa arrematação ocorreu por preço vil, ou seja, quando a arrematação ela foi abaixo do que foi estipulado pelo juiz. A maioria das vezes o juiz estipula que o imóvel no primeiro leilão ele vai ser arrematado pelo valor que o imóvel foi avaliado, e no segundo leilão, às vezes 50% ou 60% do valor que esse imóvel foi avaliado. Então, se o arrematante pagou um valor a menos, menor, o devedor aí ele pode entrar com uma impugnação abordando esse tema e requerendo aí a nulidade da arrematação. Antes de eu passar a palavra aqui para Fernando, deixa eu te fazer mais uma pergunta. Então, a pessoa recorre a essa a impugnação, ou seja, contesta a venda do imóvel. Agora, quem arrematou o imóvel é que sai prejudicado, né? Pelo menos num primeiro momento. Para essa pessoa, existe a possibilidade de impugnar a impugnação? Então, o arrematante, no caso, quando
Eu sempre trabalho no sentido de fazer um trabalho cautelar. Eu faço todo o trabalho antes do meu cliente arrematar o imóvel. Então, o fato do devedor ele impugnar a arrematação já não me assusta tanto, porque eu levantei todos os eventuais incidentes que ele poderia alegar. Então, eu já vou estar preparado. Mas se o arrematante não estiver amparado por algum colega especializado, havendo a impugnação, ele já pode desistir direto da arrematação. Ele, só o fato do devedor haver impugnado, ele já pode desistir da arrematação, o juiz vai deferir o levantamento do depósito do preço da arrematação que ele pagou, e aí cabe a ele. Se ele viu, ou o seu advogado já viu e falou, olha, ele impugnou, mas não há mérito nenhum aqui. Inclusive, ele pode até receber uma multa por conta dessa impugnação. Quando a impugnação é infundada e tem apenas o meio de procrastinar o andamento do processo, o juiz aplica uma multa já prevista no Código de Processo Civil, no artigo 906, parágrafo 6º. Pode chegar até 20% do valor da avaliação do imóvel. Paulo, isso não cria uma certa instabilidade jurídica para o processo de leilão de imóveis? Não, se o arrematante ele procurou um advogado antes de fazer a arrematação, não há essa insegurança. Agora, eu não aconselho nenhum arrematão, a nenhum licitante, no caso, antes de arrematar um imóvel, porque há essa insegurança. Porque, em muitos casos, você arremata um imóvel e o débito dele é maior do que o valor que você pagou nesse imóvel. Aí cria uma certa insegurança no seu investimento. Porque você pode estar comprando um produto que você pensa que vai ser um investimento e, por outro lado, ele vai te dar dor de cabeça, você vai ter problema com esse processo e vai estar com prejuízo no bolso. Aí que você não tinha e passou a ser por conta de uma arrematação mal assistida. E é possível verificar a existência de débitos pregressos ou de outras situações apenas com um advogado especializado ou as empresas que são responsáveis por coordenar leilões têm obrigação também de informar isso ao arrematante? Via de regra, a empresa que vai fazer o leilão, que vai levar esse imóvel ao leilão, ela tem que fazer um edital. É obrigatório fazer um edital, onde esse edital vai circular nos jornais, vai estar exposto no site dessa empresa leiloeira, e lá vai estar disposto quem é o autor dessa ação, quem é o devedor, o imóvel que está sendo levado a leilão, todas as características desse imóvel, e lá deve prever todos os ônus que recaem sobre esse imóvel. Se esse imóvel tem débito de condomínio, se esse imóvel tem débito de IPTU, se esse imóvel está hipotecado, se esse imóvel foi alienado fiduciariamente, se há outras penhoras que recaem sobre esse imóvel, deveria estar tudo previsto no edital. Mas às vezes não está previsto. Às vezes tem casos que, no ponto do edital, que o imóvel deve determinada quantia de IPTU, mas aquela quantia corresponde só ao exercício do ano que o imóvel está sendo leiloado. Os anos anteriores, que devem estar no processo de dívida ativa, às vezes não consta do edital. Então é sempre aconselhável a assessoria de uma pessoa especializada que ela já tenha esse conhecimento e vai a fundo nos débitos. Todas essas penhoras, todos esses ônus que podem recair sobre o imóvel e também sobre o devedor. Porque o devedor talvez ele não tenha só esse processo contra ele. Ele tenha outros processos contra ele e que estão em vias de chegar nesse imóvel. Então é um processo técnico, tem que ser um especialista para levantar todos os incidentes para que o arrematante não caia numa armadilha. Quando um imóvel chega ao leilão, em quais são as etapas para que um determinado imóvel, etapas e situações em que um imóvel pode ir a leilão, antes dessa fase de arrematação, né, para os nossos ouvintes entenderem quando é possível que um determinado imóvel de sua propriedade pode vir a ser leiloado? A pessoa pode ter seu imóvel leiloado, isso não diz respeito só a uma obrigação específica do imóvel, como um débito de condomínio, um débito de IPTU. Qualquer pessoa que teve uma sentença condenatória
condenando ela a pagar uma obrigação, cumprir com uma obrigação, ela não cumpriu, isso vira um incidente no processo, que é chamado cumprimento de sentença. Iniciado esse cumprimento de sentença, o autor, ele apresenta lá o seu crédito, o valor do seu crédito, e o executado é chamado a pagar. Ele não oferecendo o pagamento, não quitando o seu débito, aí o autor vai promover a execução. Ele vai tentar inicialmente bloquear a conta desse devedor, sendo infrutífero, ele vai tentar penhorar algum veículo ou um outro bem que possa voltar em crédito para esse devedor, e esgotado todos esses, ele vai para o imóvel. Aí ele indo para o imóvel é penhorado, aí o devedor tem que ser intimado dessa penhora, se houver um banco, o banco também tem que ser intimado. Aí é nomeado um perito para avaliar esse imóvel, é avaliado esse imóvel, o executado ele é intimado ou pessoalmente ou por meio do seu procurador para contestar também essa avaliação, para ver se essa avaliação foi feita de forma correta, se o imóvel é esse mesmo valor, valor de mercado. Ultrapassado essa fase, o juiz homologa a avaliação e nomeia um leiloeiro para fazer esse leilão, onde ele vai preparar o edital, onde vai constar quem é o devedor, o imóvel, as características do imóvel, os ônus que recaem sobre o imóvel, e todos são intimados a se manifestarem. É onde, durante todo esse processo, o devedor tem a possibilidade de quitar o débito e não deixar que o imóvel vá a leilão. E, decorrido todas essas oportunidades, todas essas fases de intimação, e ele não quitou o débito, ele pode ainda, até a assinatura do auto de arrematação, ir lá e quitar o seu débito. Mas assinado o auto de arrematação pelo juiz, pelo leiloeiro e pelo arrematante, a arrematação vai estar perfeita e acabada, e o juiz vai deferir a expedição da carta de arrematação, que é o documento que o arrematante vai ter para registrar a propriedade em seu nome, o imóvel em seu nome, e também vai pedir o mandado de emissão da posse, onde o oficial de justiça vai se dirigir, depois de esgotado todos os prazos, intimando ou até mesmo já indo lá para executar o mandado de emissão na posse, dando a posse direta ao arrematante. Isso, às vezes, pode causar transtorno ao executado, transtorno, constrangimento, porque muitas vezes o oficial não informa mais, porque já esgotaram todas as oportunidades dele ou pagar ou de ocupar o imóvel. Então, o oficial de justiça vai lá para cumprir. Ele não chega para informar, para dar 15 dias para isso aí. Não, ele chega lá para cumprir. Olha, o senhor teve o processo arrematado, eu estou aqui para cumprir a ordem de emissão na posse. Ele vai falar, não, mas meu advogado não informou, então falou, olha, ele deveria ter se informado. Eu estou aqui para cumprir. Existe a possibilidade, mas, por exemplo... Não informa, já dá a posse diretamente ao arrematante. Uma pessoa tem um único imóvel, que é onde ele reside com a família. Nesse caso, o imóvel indo a leilão, ele é obrigado a ser despejado quando acontece esse episódio do oficial de justiça? Então, quando já chegou nessa fase que o oficial de justiça está lá para cumprir, então já decorreu essa oportunidade dele indagar essa defesa. Isso deveria ter ocorrido quando ele foi intimado da penhora. Quando o imóvel dele é penhorado, ele é intimado para se manifestar, apresentar a sua defesa, embargar a penhora. E se ele não fizer isso nessa oportunidade, só se houver uma nulidade forte, como se ele não fosse intimado no processo, aí ele conseguiria talvez anular essa arrematação. Mas essa oportunidade aí decorreu no momento que ele foi intimado da penhora. Ali, Paulo, ele tem que alegar tudo. Paulo, que o imóvel de família, que é bem de família, ou qualquer outra, ou que ele já quitou o débito, é nessa oportunidade que ele tem que abordar esses assuntos. Quando já chega na fase de emissão, na posse, o juiz também já previu tudo, já esgotou todas essas oportunidades de defesa. Então, é quase muito difícil aí ele conseguir reverter essa situação, mesmo porque ele não vai ter prazo. O oficial de justiça vai cumprir a ordem e vai falar para ele, olha, o senhor entra com uma ação rescisória para anular
ou corre lá com o seu advogado para tentar suspender, mas eu hoje estou aqui para cumprir a ordem do juiz. Está conversando aqui com o advogado especializado em leilão judicial de imóveis, o Paulo Mariano. Paulo, para a gente encerrar, um dos recursos, digamos assim, de segurança que as pessoas têm para adquirir um imóvel é exatamente buscar aquelas famosas certidões negativas, né, do vendedor para exatamente não ter dor de cabeça lá na frente. Quem está comprando um imóvel num leilão judicial, por exemplo, é de se supor que o proprietário não tem essas certidões negativas, tanto que o imóvel está lá sendo leiloado por causa de dívidas. Afinal, qual é a informação de fato que ele precisa ter para saber que a venda desse imóvel ou o leilão, não é, desse imóvel não poderá ser contestada depois de arrematado? Bom, vamos considerar aqui que ele decide pessoalmente resolver isso e tentar arrematar sozinho. Bom, ele tem que ler o edital inteiro, ver os ônus que recaem sobre esse imóvel, olhar a matrícula do imóvel, consultar essa matrícula, ver se esse imóvel realmente está em nome do executado, a pessoa que está perdendo o imóvel. Também consultar no site do Tribunal do Estado competente, ver se esse executado não possui outras demandas contra ele, porque pode chegar a algum processo que também estão em vias de penhora do imóvel, ou até mesmo já houve a penhora desse imóvel, ele talvez esteja ainda em outro processo também a leilão. Então ele tem que levantar todos os incidentes que podem recair tanto quanto ao executado, quanto sobre o imóvel. E até a prefeitura levantar se há débitos de IPTU, porque depois que você, o arrematante, registra o imóvel em sua propriedade, em seu nome, ele passa a ser responsável por todos os ônus que recaíam sobre esse imóvel. Se o preço que ele pagou na arrematação não quitar todos esses débitos, o que vier superveniente, o arrematante será responsável. Paulo Mariano, advogado especializado em leilão judicial de imóveis, muito obrigado pela sua disponibilidade, pela atenção dada aos nossos ouvintes. Bom dia, até uma próxima, Paulo. Agradeço a todos pela oportunidade, à Rádio à Tarde FM, aos ouvintes, a toda a produção. Um ótimo dia, uma ótima semana para vocês todos. Maravilha, são 7h45 agora aqui na Tarde FM.